Maceocab, e olha só o que eu acabei de fazer aqui, um tsuru gigante mesmo, com papel de 2 metros da Suzano. Olha que bacana aqui, e ficou bem firme aqui o papel com gramatura 500. Muito legal aí, deu muito certo aqui, ó, meu recorde. E vamos bater mais recordes ainda. Valeu!